Fala galera, estamos aqui na recém-lançada DLC da Biosyn. Vamos dar uma conferida aqui na campanha um pouquinho e vamos lá, né? Sem enrolação, depois mais pra frente eu mostro um vídeo pra vocês com todos os dinossauros, beleza? Beleza, vamos iniciar aqui com o centro de controle. Vamos lá, já vou colocar certinho aqui em cima. Eu acho que é aqui, ó. Aí, agora tem que ajustar todo o trilho. Vou deixar bem grande aqui porque eu não sei se eu vou precisar, né? Então acho que deixar dessa maneira vai ficar bem legal. Beleza, então. Basicamente a gente precisa agora ir na sala de controle. Vamos aqui no centro de pesquisa, beleza? Precisamos da fase 1. Vambora. Só botar para construir aqui e já era. Agora aguardamos um pouquinho. Ali, tá carregando, beleza? Por enquanto tá bem tranquilo. Ó, tá sendo construído aqui, ó, que legal. Muito maneiro, né? Bem igual ao filme, sério. A propósito, quem aí assistiu já? Comente o que vocês acharam. Beleza, já tô terminando aqui de construir as outras duas. Só falta aqui agora o nosso abrigo de emergência. Vamos colocar bem aqui, porque daí fica próximo, né? Da entrada e saída de funcionários. E tá tudo certo. Até vou botar um corredor aqui no meio. Não sei se vai ser necessário agora, talvez sim. Eu acho que vai precisar aqui. Ó, perfeito, galera. Tá ficando maneirão. E já tá ficando de noite também. Ó, tá sendo construído e pronto. Eu acho que é isso. Mas tem aqui... Ah, tá. Beleza. E beleza. Tudo conectado agora. Perfeito. Fomos autorizados a expandir nossa equipe, especificamente os cientistas. Dá uma olhada nos candidatos e bora adicionar alguns à operação. Vamos lá então. Precisamos recrutar a galera. Vamos ver. Ok, eu tenho que dar uma olhada na verdade no que precisa aqui, ó. 4 de... tá, já temos 4 na verdade da logística, genética 3, bem-estar 3. Então precisamos de basicamente 2, 3, 3. Eu vou contratar essa aqui que tem bastante já. Perfeito. Aí, ó. E agora eu só vou precisar... Eu acho que essa aqui já é o suficiente também, ó. 2, 2, 2. Muito bom. Maravilha. Trago boas notícias. Estamos à beira da criação de uma tecnologia exclusiva da Biosyn. Cercas invisíveis. Elas vão proteger os animais sem exigir as construções feitas pelo homem para cercar o ambiente deles. Então, sem barreiras visíveis entre nós e os dinossauros? Que medo. Não, não, não. Quanto mais esses animais acreditarem que não estão em gaiolas, mais saudáveis eles serão. É, cuidar deles vai ficar mais fácil com isso. Acho melhor colocarmos alguns postos de pesquisa também. Podemos observar os animais em segurança de lá. Sabe, é ruim o bastante que os dinossauros não soubessem o que era uma cerca até nós os cercarmos. Mas e se eles se tornaram dependentes delas para se sentirem seguros? Pelo menos eles viam uma barreira entre nós e eles. Como eles vão confiar no ambiente deles com cercas invisíveis? Como eles vão saber onde estão? Acredite, eles vão saber se tentarem atravessar uma delas. É, verdade. Sei lá, é tipo como se a gente estivesse brincando com eles e o bem-estar deles no ambiente. Você está preocupado com cercas? Os dinossauros nunca tinham visto um ser humano. E isso nunca impediu a gente. É, tá aí um bom ponto, mas o problema de cercas invisíveis é que isso me lembra de uma coisa que eu não gostei nada, principalmente no acampamento jurássico, por exemplo. Está um lixo. Lixo, lixo, super lixo. E rapaz, olha só os estegossauros aqui brincando um com o outro. É uma carícia. Perfeito, temos aqui os estegossauros que já chegaram aqui, assim como os galimimos, parasaurolófos. Já colocamos eles também aqui nos cercadinhos invisíveis. Já consegui programá-los aqui, tá tudo certo. Todos os cercados já estão em ordem também. O conforto dos parasaurolófos, pelo que parece, estão subindo aqui, ó. Tá 69%. Beleza, de comida e água aparentemente tá tranquilo. Então não sei se a gente precisa se preocupar muito, eu acho que não. Eu acho que não, vamos deixar eles conversando ali, se acariciando. Tem um outro lá deitado até. Eu acho que eles estão gostando, galera.
Porque pelo que eu vejo que tem comida, o ambiente tá legal, a quantidade também de população tá beleza. Ah, falta noz aqui, ó. Ah, era isso que faltava. Ó, vamos colocar uma noz alta aqui. E eu acho que isso aqui já é o suficiente. Vamos ver, 99, caraca! Perfeito. Os galimimos aqui, pelo que eu tô vendo, 66. Eu tenho que dar uma olhada pra ver o que precisa, né? Tá, folha baixa, ok. Folha baixa para eles. Vamos espalhar bastante pra cá. Aí, daí eu retiro aqui também pra não deixar dentro do lago, né? As árvores. E tá 66. E ainda não deu. Agora, folha baixa. Ainda precisa de folha baixa. Vamos ver. Folha baixa aqui, galera. Não sei por que eles estão reclamando. Não tô enxergando as folhas baixas aqui. E agora? Vamos dar mais uma olhadinha. Ah, agora 100%. Maravilha. Temos aí então os paras e também os galimimos que estão 100% basicamente. Agora falta aqui só os estegossauros. Vamos ver. Fruta baixa e fibra baixa. Vamos lá então. Escolher aqui para eles. Fibra alta, ok. Vou botar mais pra cá. Aí. Também precisamos, qual que era a outra coisa? O outro era fruta baixa, ok. E agora, como é que tá? Só esperar um pouquinho agora que provavelmente vai subir. É, ele gosta de... Ah, aqui, ó. Fibra, beleza, já colocamos. Floresta também. Acho que é esse aqui, né, galera? Vamos botar aqui pra eles. E agora foi? Agora foi. Só esperar aqui 12 segundos e aí GG. Vamos ver ele passeando. Olha que bonito esse estegossauro, sério. Eu acho muito bonito essa coloração. É bem simples e é bonitinha. O que vocês acham também? Ramsey, comente aí. Revisei os dados e acho que podemos ter um bom progresso se conectarmos um posto de pesquisa ao nosso Hyperloop. É, faz sentido pra mim. Incrível. Bora fazer acontecer. Eu acho que aonde eu coloquei aqui é perfeito, até porque dá pra enxergar os parasaurolófos ali e os galimimos, e desse outro lado tem os estegossauros, então eu acho que aqui no meio é um bom ponto pra poder estudá-los. Vamos ver se vai dar certo, né? Ó, colocamos ali, tá subindo pra quase 100%, 89. 89? Não tá pegando todos? Ah, não, ficou dois pra fora ali, ó, mas eles já vão chegar aqui, e aí perfeito. Eu até movo... Ah, vou fazer o seguinte, tive uma ideia. Vou mover o laguinho pra cá, porque assim eles são obrigados a ficar perto aqui, né? Pra tomar água. E aí já fica beleza. 95% agora. Olha lá o estegossauro e chegou. 100%. Muito bom. Ué, ainda tá 95%. Tem algum outro bicho longe? Tá, lá tá tranquilo. Aí, 100% agora. Pronto. Perfeito. Opa! Algum bicho que fugiu. Ué? Ué? O bicho fugiu aqui, velho. Que isso? Meu cercadinho. Beleza, consegui aqui finalizar já. Maravilha, os dinossauros estão sendo levados ali. Deu um probleminha técnico porque a cerca, na verdade, ela estava um pouco afastada aqui da nossa energia. E aí acabou que não pegou, não tava protegendo nada. Então tava completamente inseguro. Nem sei se existe essa palavra. Mas beleza, tá descendo aqui, tranquilo. Vamos voltar às atividades agora. Estamos aqui agora para a fase 3. Vamos lá então. Primeiramente a gente vai ter que, né, começar a procurar Ambar. Vamos lá. Olha só que bacana aqui. Vamos, precisamos de, se eu não me engano, era... É, de Metrodon, beleza. Vamos lá então. Procurar um menino aqui. Esse aqui então. Já enviar aqui, ó. Maravilha. Será que a gente pode mais? Acho que não, na verdade. Vamos ver o que a gente tem de Lophosauro, Compsognathus, Parasaurolophus, Stegossauro, Stigmoloch, Baryonyx, Apatossauro. Ó, interessante. Aqui tem Ankylosauro, Brachy e Carnotauro. E tem um aqui que tá bloqueado, ó. Provavelmente pra próxima fase. Beleza. Tá ali procurando agora. Um minuto, ok. Vamos dar uma acelerada. Aqui os nossos cientistas já estão passeando tranquilamente.
Maravilha! Os nossos dinossauros já estão bem também. Os galimimos aqui, ó, passeando tranquilamente. Estão dando uma voltinha, assim como os estegossauros aqui do outro lado também. Tem alguns até que estão dormindo. Tem outro que tá passeando, estão migrando aqui pra cima agora. Ó que interessante, né? Tipo, é que nem o cara falou, basicamente. Eles não sabem que eles estão presos daí. Quando eles forem passar pra cá, e aí eles tomam um choquezinho básico, né? Mas eu acho que é meio ruim, porque isso aí vai deixar muito traumatizados os dinossauros. Eu não sei se vocês concordam comigo. Opa, finalizou aqui. Beleza. Vamos lá então. Opa, aqui. Vamos já extrair. Ó que interessante o design. Bem legal. Vamos colocar, acho que esses dois, porque os outros estão cansados, coitados. É, eu vou ter que fazer uma coisa aqui antes. Vamos ter que botar pra descansar aqui alguns cientistas. Beleza, já tô colocando aqui o centro de incubação, ok? Só vou fazer uma cerquinha aqui bem pequena porque eu pretendo transportar ele pra outra área. Aí, pronto. Vamos só esperar aqui um pouco. Ok, vou colocar também um aqui, ó, porque pelo visto eu vou precisar. Vamos deixar bem ali energia elétrica pra gente. Já podemos... Olha só que legal, galera, de metrodonte aqui. Bacanão. Maravilha. Olha que maravilha o Dimetrodonte saindo aqui, ó. Coitado. Sendo carregado, porque eu vou colocar lá pro outro lado. Depois eu vou liberar mais um aqui pra vocês. Eu até vou fazer um aqui, porque eu vou precisar, infelizmente. Vou ter que dar uma gastadinha básica aqui, mas não tem problema. Aí, ó, tô sendo levado pra lá. Ok. Aí eu libero aqui pela frente pra mostrar pra vocês ele saindo, né, no caso. Olha só o nosso Dimetrodonte aqui. Que maneiro, galera, tá andando aqui bem tranquilo, faceirão, pelo menos eu acho que ele tá faceirão, é, ele tá 70%, né, de conforto, então tá meio faceiro. Tem um outro aqui também, maravilha, eles agora provavelmente vão em direção ao laguinho aqui, ó, e vão ficar basicamente ali. Vamos ver o outro aqui, ó, 27, vou dar uma aceleradinha aqui rapidão, beleza, vamos lá. E olha só o nosso Dimetrodonte saindo, os dois. Caraca, maneiro, galera. Muito maneiro. Então, dando uma andadinha aqui, style. E agora vamos passar eles para o outro lado. Só queria mostrar para vocês mesmo eles saindo aqui. E a gente passa para lá e acabou. Tem que deixar 80% ainda. Agora dá para ver muito melhor o nosso Dimetrodonte. Saca só ele aqui. Olha que bonitão, tá tomando água bem tranquilo. Eu coloquei alguns abastecimentos de alimento aqui para eles. Infelizmente não dava para colocar o cabritossauro porque eles não conseguem acompanhar o cabritossauro, ele é muito rápido. Mas tem uma galerinha aqui que já se alimentou, estão tudo bem. Saca só, deram uns gritos aqui. Estão indo ali se alimentar agora. E o nosso Pyroraptor tá quase pronto, falta aqui 17 segundos, maravilha. Assim a gente vai poder liberar ele, claro, antes da gente ter que pesquisar ele no Embar ali, tudo certo. E aqui, ó, como é que tá o nosso centro de pesquisa, nosso complexo. Olha que demais, tá muito bonito, agora ele já tá pronto, perfeitinho, bem completinho. E aí, ó, vamos no genoma lá e tá na hora. O nosso Pyroraptor. Agora é só aguardar um pouco e já vou liberá-los aqui no centro da incubação. Enquanto o nosso Pyroraptor está chegando, olha o Dimetrodon aqui se alimentando. Chegou aqui, deu uma mordidinha e passou o Cabritossauro a toda velocidade aqui do lado dele, sério. E os outros estão dormindo aqui, ó. Agora se levantaram. Cabritossauro tá aloprando. Agora não sei mais onde ele tá, ele passou correndo aqui. Não sei pra onde ele foi, galera. Foi pro meio do mato aqui, assim, ó. Tava mais ou menos nessa redondeza. Caraca, galera. Tem que... Sério. Tem que ter muito medo desses cabritossauros aí. Você sabe... Aqui tá ele, ó. Falei? Olha ele passando ali de novo. Caraca, o cara só tá incomodando aqui os dimetrodontes. Agora estão indo atrás, ó. Não, mas acho que não vão correr. É, deixaram o cabritossauro ir embora. Coitado dos dimetrodontes, sério. Bom, ainda falta um pouquinho aqui, já estamos com 69%, mas já tá vindo mais
Perfeito, só mais um minutinho. Beleza, galera? Já temos aqui então o nosso Pyroraptor. Vamos liberá-lo aqui pela frente e saca só ele saindo aqui, ó. Olha que belezura, sério. Muito lindo. Suas penas ali. Eita, já mandou ali uma intimidação pro Cabritossauro. Muito legal, galera, sério. Olha que bonito. E os outros dois já estão sendo preparados também. Aliás, eu coloquei aqui, como eu falei, né, um Cabritossauro. Vamos ver se ele caça até, tá ali na frente. Tá visualizando já ele. Perfeito, mas primeiro provavelmente vai tomar água. Falta aqui 15 segundos para liberar os outros dois. Vamos lá. E pronto. Vamos liberar aqui. E saindo mais dois Pyros. Olha só a coloração, que bonita! Eita, roxo e preto ainda. Muito legal, galera, sério. Muito incrível. Já deram ali os seus gritos. Maravilha! Aí, ó! Caraca, será que vai caçar? Vamos ver. Eu vou tentar soltar aqui. Vou forçar, né? Aqui um Cabritossauro a sair. E vamos ver se ele já vai pra cima. Não saiu nenhum aqui, ó. Ah, não, vai sair agora. Beleza, saiu aqui. Vamos ver. Ó, o cabrito já correu, é esperto, né? Claro. Ei, caraca, que legal, galera. Na moral. Tá andando pra cá, mas eu não sei se vai querer caçar agora. Não sei se estão com fome. Ó, pelo que eu tô verificando aqui, eles estão até mais ou menos com fome. Mais ou menos. O outro tá basicamente explorando, na verdade. Tá dando uma andadinha aqui no meio. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então é claro que eu vou mostrar todos os dinossauros pra vocês, mas eu queria dar essa paletinha aqui sobre a campanha. Eu até não quero mostrar tudo pra dar um divertimento a mais pra vocês, mas com certeza todos os dinossauros da DLC eu vou mostrar, então fique ligado aí no canal. Muito obrigado, até mais tarde, até mais e tchau, fui! Não tivemos aqui os Pyros caçando, mas com certeza no próximo vídeo vamos ter. Fique ligado aí então, quando eu mostrar a todos. A campanha fica por aqui. Valeu!